gente aqui é a Wolf e a Frank. A gente só veio falar uma coisinha. É que eu não tô mais produzindo vídeos, mas não quer dizer que eu não vou mais produzir. É que eu estou com um probleminha de arrumar a prateleira. Você sabe como é que é, né? E é meio difícil arrumar a prateleira porque tá meio ruim. Sei lá, eu tô com preguiça. Me desculpa. É que, tipo, eu tô muito atarefada, eu mudei de escola. Daí eu tenho muita coisa para fazer, muita tarefa mesmo, muita tarefa. Daí eu tenho que ficar quebrando a cara com essas provas. Aí que tá rolando. Mas é bem legal a escola. Me desculpa muito, e eu e a Isa Wolf, é que a gente tá tendo um probleminha. Mas em breve, quando a gente for arrumar a prateleira, talvez ao. Talvez eu tente arrumar amanhã, mas no caso, não sei. Lamento muito todos vocês. E claro, não vou excluir meu canal nunca. Talvez algum dia. Mas não venha ao caso. Tá bom, gente? Me desculpa, tá? É, me desculpa mesmo. Eu não sei o que dizer. Mas muito obrigada por tudo. E continue se inscrevendo. E a gente já vai ter novidades, tá bom? Eu tenho que terminar a prova de monstros, senão vocês ficam curiosos. E eu não quero que vocês fiquem curiosos. Então, tchau!